Carnavan. E a gente acompanha um pouquinho de carnaval agora. Vamos falar lá do interior do estado, Piracicaba. As festas começaram ontem e o Danilo Teles está no meio da folia, vai trazer as informações para a gente agora. Conta aí como é que está a programação. Oi, Evandro, boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o Fast News. É isso mesmo, Evandro. Agora eu falo aqui diretamente, eu falo neste momento, aliás, desse lugar lindo aqui, que é o Mirante, viu? Falamos agora, então, ao vivo, diretamente aqui do Chafariz do Mirante, onde acontece, neste momento, a concentração do bloco Mete Marcha. Hoje pela manhã, nós também acompanhamos o carnaval aqui de Piracicaba. Foi o trio elétrico Amigos da Banda, que saiu da região ali da Estação da Paulista e andou por todo o centro de Piracicaba. Agora então, nesse momento, daqui a pouquinho começa esse bloco aqui, é o bloco Mete Marcha. Já está chegando por aqui as famílias, muitas crianças também. E o carnaval em Piracicaba e aqui no interior não para, viu, Evandro? Olha só, daqui a pouquinho vai começar o Baile Fantasia para Crianças, é gratuito também e é na Biblioteca Municipal de Piracicaba. A prefeitura está disponibilizando até terça-feira cerca de 22 atrações. Dentre elas, 10 atrações são os tradicionais bloquinhos de rua. Em Piracicaba acontece ainda hoje o matinê de carnaval, o cordão do Mestre Ambrósio, que está completando 15 anos, e os blocos ainda, que começa agora, Mete Marcha, Amigos da Rua do Porto e Unidos de Santa Olímpia. Lembrando que a programação completa aqui de Piracicaba está no site da Prefeitura. A cidade vizinha Águas de São Pedro é um refúgio também muito gostoso para quem gosta de tranquilidade e para quem gosta de folia e folia boa. Às 3 horas da tarde, em Águas de São Pedro, vai ter um carnaval ali com um banho de espuma e será na Praça dos Rouxinóis. Às 4 horas da tarde, em Águas de São Pedro, vai ter ali a Mississippi Jazz Band itinerante que vai circular pela Avenida Carlos Mauro. E o encerramento em Águas de São Pedro será às 10 horas da noite com a banda Séculos. Lembrando, viu, Evandro, e a todos aí, que é importante que os foliões bebam muita água, se hidratem. Aqui em Piracicaba, neste momento, faz 34 graus, 36 de sensação térmica. Está muito quente aqui, toda uma sombra gostosa, como você pode ver. Lembrando também, Evandro, que as pessoas aí, né, os foliões, devem usar aí os repelentes, viu? A dengue tem atingido aqui o interior de São Paulo, tem assustado não só outros estados, São Paulo e o interior também. Evandro, nós poderemos voltar a qualquer momento com novas informações do Carnaval 2004. Voltamos agora com você ao vivo no estúdio. Mete marcha aí, Danilo. Valeu. Obrigado. Bom trabalho para você. Vamos para São João da Boa Vista, também no interior de São Paulo. Os tradicionais bloquinhos de rua já tomam conta ali da cidade. Lívia Campos vai contar para a gente um pouquinho sobre essa folia por aí. Bem-vinda, Lívia. Que bom falar contigo. Boa tarde, Evandro. Boa tarde a todos que nos acompanham. É isso mesmo. Estamos estreando aí com o pé direito com a programação carnavalesca aqui de São João. E falando neste momento da nossa apoteose dos bloquinhos, né? A avenida conhecida como Avenida do Mantiqueira, aqui em São João da Boa Vista, é a que vai sediar o maior número de blocos este ano. 3 blocos devem se apresentam por aqui nas avenidas. Nós estamos hoje no bloco Gorilas, que começa a partir das 2 horas da tarde. O pessoal está nos últimos preparativos aqui, o trânsito já está fechado, o pessoal terminando a decoração e a promessa é de muita música. O carnaval de hoje é bem democrático, né, Evandro? Então temos sertanejo, tem funk, tem as tradicionais marchinhas, tem para todos os gostos aqui em São João da Boa Vista. A programação daqui da cidade foi dividida em 8 blocos ao longo dos dias. É a forma como a prefeitura trabalha para atender a toda a população. 2 deles acontecem hoje. Um no outro ponto aqui, um pouco mais distante de onde estamos, e este para evitar aí, para que tudo aconteça em segurança, da melhor forma possível para todo mundo. Então, a partir das 2 da tarde, a música começa. Pessoal, assim como o Danilo falou, aqui em São João da Boa Vista não está diferente de Piracicaba. A sensação térmica daqui deve estar de uns 35 graus, muito calor nesse momento, sem previsão de chuva, o céu está azulzinho. Acredito que isso deva retardar um pouquinho a chegada do pessoal aqui. E a recomendação é se hidratar. Achei fenomenal a lembrança dele do repelente, minha gente.
São João também está registrando aí um aumento no número dos casos de dengue. É sempre importante a gente estar em alerta, apesar da folia. Vamos beber água, curtir aí com moderação e aproveitar demais esse carnavalzão. É isso aí, Evandro, voltamos com você. E Lívia, ótimos recados passados aí por você. Calor bom, Deus ajudou com o clima de carnaval, espero que todo mundo possa aproveitar.